Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute, oh. I never thought love would be making one as lovely as she. But isn't she lovely? Me all love. Aí, ó, tá curtindo o vídeo? Não acabou ainda. Tá vendo esse link embaixo aí? Vai direto lá, vai lá agora. É isso aí, ou então vá ao G-Show e veja todas as apresentações.